No norte, a chuva segue concentrada na faixa oeste, mesmo que de forma rápida e intercalada com períodos de melhoria. Temporais podem acontecer no Acre e em Rondônia, tudo por conta da aproximação das instabilidades associadas ao avanço da nova frente fria. Nas demais áreas da região, sol e muito calor, com máxima de 39 graus em Gurupi, 33 em Oiapoque e 36 graus em Santarém. Em Canutama, mesmo com a chuva, faz calor e a máxima é de 36 graus.